Galera, antes de começar o vídeo, vamos para o desafio do like. O desafio do like de hoje é o desafio do post-it. Eu vou ter que juntar um post-it em cada aqui. E antes que eu faça isso, você tem que deixar o like. Bora lá? 3, 2, 1 e valendo! Vamos para o primeiro aqui. Puxei, aí pega esse aqui. Aí puxa, junta aqui. Ok. Aí pega esse aqui também, ó. Puxa, cola aqui. Depois pega esse. Puxa, cola aqui. E o último. Pronto. Parou? Quem conseguiu deixar o like antes que eu fizesse isso, comenta like do papel colorido. E o desafio do velhote de hoje é: qual foi a cor do primeiro sacolé que a gente cortou nesse vídeo aí? Vamos ver quem descobre? Galera, velhote aqui de volta. Eu estou aqui para mais um vídeo com a nossa máquina de algodão doce. Só que antes de começar, deixa logo seu like aí. Se você gosta desse tipo de vídeo, vou contar até três para você caprichar no like aí. Vamos lá? 1, 2, 3. Obrigado pelo seu like. Também não se esqueça de se inscrever no meu canal de jogos chamado Joga Velhote, que eu gravo vários jogos todos os dias. Se inscreva lá. E também meu Instagram para quem quiser seguir é Velhote Oficial e meu TikTok Velhote Oficial. Beleza? Hoje eu tô aqui, galera, com um pacote de sacolé, ou geladinho, ou din-din, suquinho. Cada parte do Brasil é chamado de um tipo de nome assim. Como é que tu chama aqui? Suquinho. Suquinho? Galera, eu chamo de geladinho, sacolé também, sacolhé. Quem entendeu isso aí, galera, comenta. Eu entendi. Quem não entendeu, comenta. Eu não entendi. Tu entendeu? Entendi. Pessoal, então comenta também aí como que você chama isso daqui na sua cidade. Só que hoje, galera, não vai ser um sacolé do Brasil, vai ser sacolé do Japão. Olha como é que é. O sacolé do Japão. Vamos ver aqui. Eu vou abrir e mostrar pra vocês como que é isso aqui. Vamos testar colocando na máquina de algodão doce. Primeiro vai ser ele puro, sem açúcar nenhum. E se não virar, a gente coloca, mistura com um pouco de açúcar, faz aquela pasta que a gente sempre faz com açúcar e joga na máquina de algodão doce. Beleza? Então vamos lá. Lembrando que eles não estão congelados. Eu não sei se é consistente, se tá líquido aqui. Não sei. Vamos ver aí como que é esse sacolé do Japão. Vamos lá. Olha isso aqui, galera, como é que... Nossa, é diferente, hein? Olha como é que é. Aqui parece que é pra dividir em dois, é isso? Deixa eu ver. Ah, tá. Tem uma embalagem aqui explicando que depois de congelado, ó, pra fatiar, tipo, no meio. Então, seria metade, metade. Olha como é que é esse sacolé do Japão. Então, inclusive, eu vou cortar um agora pra gente ver como é que é isso aqui. Se bem que não tá congelado, acho que é líquido, hein? Vamos lá. Vamos lá, pessoal, pra gente experimentar. Eu não deixei congelado, mas poderia ter deixado, né? Poderia ter feito, deixado congelado, né? Mas, vamos lá. Vou cortar um aqui, colocar nesse copo e vamos experimentar pra ver o gosto disso aqui. Opa, será que vai derramar? Calma aí. Opa. Eita, lá vai. Agora eu vou jogar aqui dentro. Vamos ver o gosto disso aqui, galera. Como que é? Deixa eu ver. Nossa, lembra Yakult o cheiro? Parece leite fermentado. Será? Nossa, é um gosto assim, sei lá, de Yakult, leite fermentado com iogurte e sacolé do Brasil. Sei lá, experimenta aí pra ver se tem leite, é? Parece que tem, achei que sim. Olha isso, é meio leite fermentado com sacolé, sei lá. Lembra assim, pegar um Yakult e botar água. Então bora, pessoal. Beleza, então é líquido. Vamos colocar só pra ver como é que fica uma coisa líquida lá na máquina, que eu sei que não vai ser transformado, mas a gente vai testar. E depois colocaremos com açúcar. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Então vou começar colocando esse sacolé do Japão. Deixa eu só cortar aqui essa parte daqui fora. Pronto. Agora vamos lá. Colocar um pouco. Olha isso. Tá bom? Lá vai. Vamos ligar. Já pensou se vira algodão doce? Será? E vai! Olha esse espátifo ali. É, então, ó. Como foi bem líquido, não aconteceu nada. Só jogou pro lado.
Será que não sobrou nenhum pedacinho aí? Acho que não, galera. Então, beleza. Testamos assim. Não funcionou. Agora vamos misturar com açúcar. Vamos lá, que agora iremos preparar a pasta desse negócio. Vou colocar um pouco aqui, uma quantidade, mais ou menos isso. Ok. Agora, vamos lá que eu vou misturar com o açúcar verde. Não tinha amarelo aqui, então a gente vai usar o verde mesmo. Vamos lá. Até preencher isso aqui. Vamos ver pra... Acho que tá bom, hein? Pronto. Beleza, pessoal? Agora é só misturar aqui, tranquilamente, pra criar essa pasta com esse sacolé do Japão, ou suquinho. Olha aí, galera. Então, pasta criada. Vamos levar agora na máquina de algodão doce e vamos ver o resultado e o gosto que vai ficar isso aqui. Vamos lá, pessoal. Olha aqui. Vamos colocar nossa pasta do sacolé do Japão com açúcar para tentar transformar em algodão doce e ver como é que fica, beleza? Certo. Agora vamos ligar aí. Vai! Olha como é que fica aqui. Agora... Parece que não faz muito, né, quando tá... Maravilha. E vai, eu coloquei bastante açúcar. Ó. Resultou nisso aqui, ó. Vamos lá, agora bora experimentar esse algodão doce. Nossa pasta de sacolé do Japão, galera, não deu muito algodão doce, mas fez um pouquinho misturado com açúcar, né? Agora bora ver se o gosto passou pro algodão doce. Bora ver aqui, ó, quer pegar um pedaço? Senti um... Lembra? Um pouquinho de abacaxi assim. Abacaxi, é. Deu pra sentir. Então, pegou... Fez pouco, não fez muito, acho que eu coloquei pouco, porque quando misturou no açúcar lá, acho que eu coloquei mais líquido do que o açúcar, né? Mas beleza, agora vamos tentar fazer outro, vamos ver. Beleza, pessoal, agora vamos tentar fazer o segundo algodão doce e tentar para que fique maior, né? Vou usar dois sabores, esses dois aqui, o azul e o rosa, e vamos lá ver se eu consigo transformar e que fique maior o algodão doce. Opa, vou colocar um pouco aqui. De azul, tá bom? Agora, corta esse aqui. Oh, tô pegando a colher. Eita! Aqui o rosa, mistura um pouco, né? Tranquilo. Agora, vamos lá colocar o açúcar. É aqui que vai ser a hora de saber se vai fazer muito ou pouco. Eu vou tentar deixar uma pasta mais consistente, mas não sei se vai ficar não, hein? Coloca aqui, ó. Vamos lá, criando essa pasta de algodão doce até aqui, ó, encher. Pronto. Beleza, então vamos lá misturar. E a colher é maior que o recipiente aqui. É, vai ficar bem parecido com o outro. Vamos ver aqui, ó. Ah, mas tá mais consistente, ó. Tá? Então acho que vai virar mais algodão doce do que aquele primeiro. E vamos ver o gosto disso aqui, experimentar e bora lá. Aqui está a nossa pasta com o sacolé, né? E jogo aqui. Tá bem mais consistente, ó. Pegar tipo mais o... Mais essas duas colheres tá bom, porque acho que bem grandes. Vamos ver. Será que vai agora? E vai! Agora ver se vai fazer mais rápido ou não. Olha, tá? E
Jogando. Ó, dessa vez você fez bem mais. Ó, fez um algodão doce maior, galera. Agora vamos experimentar. E aqui está o resultado do nosso algodão doce. Não foi um dos maiores, né? Mas, ó, isso aqui virou isso aqui. Até daria, será uma foto? Não, acho que é melhor aquela lá mesmo. Vai. Puxa aqui. Olha como é que ficou aqui por dentro. Vê aí. Será que ficou bom? Sentiu muito gosto daquele... fermentado. É, daquele primeiro lá. Deu um gostinho daquele. Engraçado, será que o rosto também é o mesmo gosto? Ou parecido, né? É. Aquele, ficou aquele primeiro. Tu preferiu esse ou o outro? Preferi esse aqui. Gostei mais do outro. Gostei desse, galera. Então, é isso. Nosso sacolé aqui do Japão. Coloquei na máquina de algodão doce. E é isso aí. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau.